Aí hoje, dia 24 de setembro de 2025. Estamos eu e o Pedro aqui fazendo mais um pedal aqui na Ponte Baixa, em direção à Vila da Glória. Vamos passar na Cachoeira do Casarão. Vou registrar mais esse momento aí legal. É isso aí, partiu! Aqui no rio, acho que é o rio, nem sei que rio é esse aqui. Lá tá o Murici na Ponte Peixe. E aqui tá. Aí lá vem o Pedro tentando fazer a passagem aqui no Trapicho, na ponte de arame. Vou lá, vem o Pedro, atenção, atravessando, sem movimento nenhum na ponte, equilíbrio total. Salve-se quem puder. Diretamente da Ponte Baixa. É um rio aí muito bacana. É isso, agora seguimos em frente. Diretamente. Vamos diretamente para onde, Pedro? Pra Casarão. Casarão. Partiu!
Aí já fizemos 65 quilômetros. Chegamos aqui na Cachoeira do Casarão. Bem puxado já, né, Pedro? Sempre avante. Sempre avante. E aí, Pedro? Tá. Onde nós estamos, Pedro? Cachoeira do Casarão. É isso aí. Casarão por quê? Tá aí, ó. Casarão todo destruído aí, chuva, vento. Vai cada vez ficando mais complicado, né? Aí, né, Pedro? Mas estamos aí. Olha. Bom dia, garoto. Tudo bem? Se tem uma tomada, vou carregar. Então é isso aí. Agora vai vir aí o... Vamos subir lá na cachoeira. O senhor poderia nos recepcionar? Não tá com muita vontade? Meu, mas o senhor não tá legal? O que aconteceu? Puxa vida. Quantos anos o senhor tá? 60, minha idade. Essa é a melhor fábrica que teve, a 65. Ano de 65. É ou não é? Estamos aí, ó. Forte ainda. Nós somos de Joinville. Já fizemos 65 quilômetros. Bom também, né? Viemos aí dar mais uma visitada. Não sei se o senhor lembra de nós. Uma vez aquele senhorzinho lá prometeu pro senhor uma mochila. Até hoje não trouxe, não é verdade? Entreguei o Pedro agora. Isso aí. O senhor por acaso tem uma tomada assim no rancho? Poderia botar minha bicicleta para carregar? Não gasta nada de energia, só uma carregadinha. O homem é muito tranquilo, gente boa aqui, ó. Acho que é a quarta vez que a gente tá vindo aqui, né, Pedro? A gente já veio com bicicleta normal, hoje a gente tá vindo aqui com a... vamos levar a cachaçinha, né, Pedro? Porque agora nós somos motivados pela cachaça e pelo bom humor do Pedro, né? Que hoje ele... É bonito, olha aqui. Olha aqui, olha o peixe que tem na lagoa. Olha ali, ó. Opa, já vou ali, só deixa eu terminar a filmar e já vou aí. Olha os peixes que ele tem aqui. Poxa vida, vamos filmar. Olha isso. Que legal, né? Ei, podemos pegar um aí? Podemos pegar um para fazer um assado aí? Tem tilápia. Tem o peixe... Como é que chama esse peixe? Que chamam é de peixe... Não, tem um nome... Peixe... Quando é um peixe pra bonito assim, tem um nome, né? Dia 4. 67 no meu deu. 67. Olha lá. Casarão é de 1920. Uma hora eu vou lembrar. Então é isso aí, filmado hoje, né? Dia 24, né, Pedro? 24 de setembro de 2025. Estamos aqui na Cachoeira do Casarão, já fizemos 65 quilômetros. Muito bacana.
Quanto deu? Você tá meio adiantado, né, Pedro? É isso aí. 1920 foi fabricada essa casa? 1901, Pedro. Foi construída em 1901. Acredita uma coisa dessa? Outra, vou marcar, vamos voltar bem pertinho aqui para vocês verem. 1901 e ela tá em pé ainda aí, ó. Olha o tipo da construção naquela época. Tudo com detalhezinho, madeira. Aí colocava uma camada de massa, de barro, né? Como é que era o nome? Barro, arreia e óleo de baleia. Olha isso para fazer essa casa. Olha que madeira forte que aguentou todos esses anos, né? Agora está totalmente destruída, né? Porque não foi reformada e com os vendavais que tem dado, olha, a cobertura já está meio destruída. Mas tá aí, né? Para mostrar ainda que existe, né? Muito bacana isso aí. Aqui nós vamos agora subir lá para a cachoeira, né? Vamos lá subir lá na cachoeira. Que não podemos deixar de filmar. Acho que vamos com essa tobata aqui, né? Que é mais fácil para subir lá. Não dá para subir com ela? O que o senhor acha? Ele fez para subir coqueiro. Ah, é verdade. Se chama gibata, na verdade. Então é isso aí. Filmado e aprovado. Onde o Valdeci está agora, Valdeci? Estamos a caminho da Cachoeira do Casarão, aqui na trilha. Hoje, dia 24 de setembro de 2025. E queria falar para os amigos do Rancho da Amizade que acho que não podemos deixar de fazer o brinde, né, para vocês. A nosso grupo. O nosso grupo, né? Especial. Os amigos. Rancho da Amizade. Rancho da Amizade. Então vai aí o brinde, né? Salute a Campari, la vita, la cosita. Salve-se quem puder! Avante! Olha o barulho da água correndo na cachoeira. Até que você ouvir aqui. Chegando lá, né? Não é só pedal, né, Valdeci? Não, pegamos uma trilha aí, quer dizer, na cachoeira. E não é fácil essa trilha, tem uma subida mais ou menos, né? É isso aí. Temos que ter disposição. Tem que ter vontade. Se tiver vontade, faz. Eu acho que aqui está o nosso elixir. Elixir parigórico. Pessoal, você conhece o pau-brasil? Esse é o pau-brasil. Motivo do nome do Brasil. Olha lá, bem vermelhinho. É bacana isso, né? Que ainda temos preservado isso no Brasil. É isso aí. Filmado e aprovado. Quase perto da cachoeira. Olha isso.
Tem vezes que é melhor ficar em silêncio e ouvir o som da natureza. E aí, Pedro? Como é que se sente num lugar desse? Nossa, isso aqui é um elixir da juventude. Exatamente. Cara, isso aqui é muito legal. Não tem, olha, só o som da água, da primeira, mais nada. Não existe nada que você possa tirar dessa paz aqui, né? Exatamente. Isso aí. Filmado e aprovado. Deixa um pouquinho a câmera aqui. Pegar eu e o Pedro aqui, que a gente são parceiros de bike. E, ó, né? um brinde ao Rancho da Amizade em Sacramento, Rio. Salute, La Campari. Campari, levita da costita. Salve quem puder. Sempre avante. Tá boa, Pedro? Essa aqui é de Deus. É dos deuses daquele vinho que nós tomamos. Ah, é verdade, português, dos É deuses. dos deuses. 100%. The shadow of a drifting memory. Essa aqui é a Cachoeira do Casarão, pertence a São Francisco do Sul, Saí Mirim. Aí, Valdecir, Sacramento Rio! Andando andare, Sacramento! Salve! Olha só, que lugar bonito pra chuchu. Tem que ter pouca água hoje, né? Olha que água limpa, olha. Meu sapato velho. Aí, hoje a gente aqui, né, Pedro, no Cachoeira do Casarão, momento especial. Mandar essa. Eu vou ter que mandar esse vídeo no momento para minha filha, Luana, meu filho Fernando. Dizer que eu tenho muito orgulho de vocês dois. Vai, quando está num lugar maravilhoso assim, gostaria que vocês estivessem juntos com a gente, né? Para curtir esse momento. Mas quero dividir esse momento com vocês, essa maravilhosidade da natureza que a gente tem. Então, um beijo no coração de vocês, do Pai, que ama muito vocês. Funciona! Um beijo no coração. Aí, família, irmãos, Jair, Valdir, Evanir, e a minha querida mãe, né? Amo demais, de coração a vocês. Gostaria desse momento aqui, ó, essa cachoeira aqui, na Cachoeira do Casarão. Lembrei de vocês e amanhã vamos estar juntos lá para se abraçar, para comemorar a vida, né? Vamos aproveitar enquanto estamos juntos, todos juntos, né? Quando eu comento assim, ó, toda quinta nós encontramos irmãos, a mãe,
todo mundo de ontem acredita que nós fizemos. Então vamos continuar, mesmo que aconteça qualquer coisa com algum de nós, vamos manter isso sempre, vamos fazer isso que é muito bacana. Um beijo no coração de vocês. Mãe. Aí família, minha esposa querida, Celeste, a Graciele, que é aventureira como eu, o Alex também e a Larissa, né? Eu estou aqui nesse lugar aqui maravilhoso, a Cachoeira do Casarão, uma casa de construída em 1920, não, 1901. Estou aqui pensando em vocês, queria ter vocês comigo, mas não, né? Então eu quero só passar para vocês uma mensagem de que amo todos vocês, indistintamente, amo de paixão e ó, beijo no coração. The sun, you're just getting in, you was for it. When you return with the sun, I'm just getting down, but you care. Can you feel my hurt I have inside? Tell me what sins occurred tonight, and you don't know it's taking its toll on me. Stood straight with your head at the wall. I don't wanna need you, I don't wanna wreck you. I'll go, you'll follow me. I don't wanna hurt you, I don't wanna need you, I don't wanna wreck you. I go, you'll follow me. Hoje batemos o recorde do ano, né? 101 quilômetros. Fizemos aí a Cachoeira do Casarão. Saímos aqui do posto Emerocales, fomos a Piraberaba, pegamos Saimirim, saímos lá em cima na Igreja da Vila da Glória. Fomos no restaurante da nossa amiga Débora e já estamos aqui, passamos a balsa e estamos aqui de volta no posto. 100%. Salve-se quem puder. Salve! Follow me, I don't wanna hurt you, I don't wanna need you, I don't wanna wreck you. I go, you follow me. I try